Os arranjos foram feitos pelo meu marido e pelo meu irmão, e a produção musical também. Foi tudo em casa, tudo ali, uma festa. Dedilhada, vamos lá. Primeira apresentação foi no Som Brasil, mas era um outro formato, né, o Som Brasil, em 89. E eu tinha 6 anos, meu irmão tinha 5, a gente cantou a música Maria Chiquinha, que era de Zé do Rancho e Mariazinha, né? Você conhece? Maria Chiquinha, que cor você foi fazer no mato, Maria Chiquinha? Que veio a ser o nosso primeiro sucesso depois. Foi a partir dessa apresentação na Globo que começaram a surgir os convites para a gente gravar disco, para lançar e tudo. E a gente era tão pequeno e estava morrendo de vontade. E meu pai e minha mãe morrendo de medo. Mas aí acabaram deixando. E a gente realizou um grande sonho nosso que durou aí, né? 17 anos. Assustado.
sozinho e teme que o mundo encontre o seu cantinho. Esse quadro.